como clarear a prótese isso é possível realmente vamos pensar como que a prótese vai ficando manchada né? com o tempo os resíduos vão grudando na prótese causando essas manchas e tirando todo o brilho dela por isso ela vai ficando com um aspecto mais escurecido então é, a gente não, não é que a gente vai clarear a prótese a gente vai fazer um processo de remover todas essas manchas então a prótese vai ficar com o seu aspecto que era quando era nova. Então, vamos deixar ela com a cor original e com o brilho que ela tinha na primeira vez que você usou. Então, para você conseguir manter o um maior tempo esse brilho e diminuir o acúmulo dessas manchas, eu vou passar uma receita que você vai fazer para usar utilizar com a sua prótese. Essa receita serve só para prótese que não tem é, nenhum tipo de metal, tá ok? Porque se você usar o hipoclorito nesse tipo de prótese, vai começar a escurecer esse metal, vai começar a correr Então, como que a gente vai fazer? Vamos limpar corretamente a nossa prótese usando uma escova macia, de cerdas macias, com um sabão de glicerina neutro, porque vamos usar sabão e não pasta de dente. A pasta de dente ela é muito abrasiva, então vai começar a trazer riscos na sua prótese e esses riscos vão acabar tirando o brilho. Então, esse sabão com glicerina neutro vai ajudar a tirar essas manchas e vai ajudar a, também a manter esse brilho por mais tempo. Depois de escovar direitinho a sua prótese, você vai pegar um pote, colocar 300 ml de água filtrada e nesses 300 ml você vai despejar três colheres de hipoclorito. Na né? hipoclorito é a famosa cândida. Você vai misturar bem, deixar a prótese imersa nessa água por pelo menos 15 minutos. 15 a 20 minutos. Não precisa mais do que isso. Isso é o suficiente para matar todas as bactérias e tirar todo e qualquer resíduo. Depois desses 15 minutos, você vai tirar né, essa prótese e deixar descansando em uma outra água com água e sabão neutro. Para quê? Para tirar aquele gosto forte de hipoclorito que vai ficar na, na, sua, na, na sua prótese. E você vai repetir esse processo a cada 15 dias. Lógico que depois de um tempo, mesmo fazendo. Tendo esses cuidados, né, a sua prótese vai começar a manchar, a começar a ficar sem brilho. Né? Então, durante os nossos retornos de manutenção, nós vamos utilizar produtos e técnicas especiais que vão devolver todo esse brilho novamente para sua prótese.